E aí, Fala, doutor pessoal? Clóvis Bom dia. Lumertz, Boa como tarde, vai? meus queridos. Tudo bem? Tudo Tudo certo? bem? Desculpa o Bom tê-lo atrapalho, a aqui. gente mandou algumas solicitações, mas eu estava sendo bloqueado, mas agora já estamos juntos aí. Beleza? Eu Todo mundo quero me ouvindo te. bem aí? Tá, pelo menos eu estou te ouvindo bem, o pessoal acho que também está te ouvindo bem. Antes de te passar a palavra, Clóvis, porque Tá bom. eu tenho dito para os nossos interlocutores que essa live é um presente, Que tá? isso? Um presente porque num momento tão delicado quanto esse, ter um profissional tão renomado como tu, é realmente um presente para todos nós. Para tu teres ideia da grandiosidade do teu nome, a gente já está com mais de 200 pessoas online, ou seja, deve ter passado, desde que nós entramos aqui, mais de 250, 300 pessoas, o que para nós, uma live da companhia interna, sem uma divulgação de mídia e tal, realmente é culpa do teu prestígio. Que é isso? E eu fico muito feliz de tu ter aceito o desafio de estar aqui conosco. Primeiro, pelo momento que todos nós estamos vivendo. Segundo, porque tu, eu acho que eu não tive a oportunidade de te colocar, tu foi uma unanimidade no nosso workshop que tu teve conosco no ano passado e o pessoal foi unânime em dizer que a tua palestra realmente inspirou todo mundo que estava lá. O pessoal, inclusive, chegou a dizer: olha, não deu para piscar na palestra, senão nós ia perder alguma coisa. Que isso? Então, realmente, o nosso intuito é esse, de nesse momento tão conturbado, através dessas lives, poder inspirar as pessoas, passar conhecimento para as pessoas, e tu realmente é um presente que nós só temos a agradecer. Eu, geralmente, nessas lives, acabo interagindo bastante com o nosso convidado, mas pelo teu brilhantismo eu vou procurar te deixar falar, porque realmente está todo mundo ansioso. Então, eu queria te passar a palavra sem antes realmente te agradecer muito mesmo. Nós já estamos chegando a 300 pessoas, Clóvis. Então, realmente, para nós está sendo assim um dia muito especial, de muita alegria. E o tema dessa nossa live é inspirando sua equipe de vendas. Ninguém Certo. melhor do que tu para inspirar tanta gente que já está aqui conosco. Obrigado mais uma vez e não tenho dúvida nenhuma, antes de tu começar, que todo mundo já está agradecido por tu ter passado tanta coisa boa para a gente. Que é isso. Então tá bom. Bom, primeiro, Marcelo, eu que te agradeço a oportunidade e a todo o pessoal que está assistindo essa live, e o pessoal da Gente Seguradora e todos os nossos parceiros. Muito obrigado aí pelo prestígio, né? Espero que a gente venha bater um bom papo hoje aqui. Para depois mandar e-mails, fazer questionamentos, etc. Tá? Bom, eu não tenho assim, uma pauta muito elaborada para a gente conversar, o tempo aqui é exíguo, e eu vou te pedir para que você faça as intervenções para reforçar ou para parar o papo, inclusive. Tá? Porque se deixar, a Legal. gente fica falando aqui alguns dias, né? Só eu não sei quantas lives tu já participou, mas o Instagram nos limitou a 60 minutos. Então a Exatamente. gente tem 60 minutos é o nosso 60 limite. minutos é o Se tu limite puder, de tempo. tá aqui conosco. Tá certo, mas depois a gente pode fazer outras, né? Segunda edição, terceira Sim, edição, é mesmo. isso aí. Bom, chefe, é o seguinte: lives a gente está fazendo o dia todo por N ferramentas, tá? A gente está, eu acho que todo mundo, todos nós aí estamos já conscientes dessa nova ferramenta que obrigou a gente na marra a ter que se reposicionar para um novo, né? A gente chama esse momento que a gente está vivendo um novo que está surgindo. O que que a gente percebeu, Marcelo? Acho que é importante, pela pauta do que os nossos clientes, inclusive, estão nos questionando, nos trazendo. Estamos fazendo parte de uma série de conselhos e de grupos de comitês de crise, para aquilo que eu acho que são as grandes dúvidas que o pessoal, de uma maneira, está trazendo, principalmente por enfrentamento desse momento aqui, né? Até 15 dias atrás, um pouco antes desse hecatombe que essa Covid pintou aqui no nosso cenário brasileiro, a gente fez uma convenção de vendas em São Paulo com mais de 1.000 pessoas. No sábado, eu tive uma reunião de conselho de uma cooperativa grande no interior do estado com 1.300 participantes. Na segunda-feira, a gente não conseguia mais fazer reunião com 5 participantes, 5 pessoas, tá?
O que aconteceu com a maioria das empresas, eu acho que de uma forma geral, vocês vão entender o porquê dessa contextualização daqui a um pouquinho, foi de que no primeiro momento as empresas, de uma maneira geral, elas procuraram fazer o trabalho de save money, ou seja, de resolver as suas paradas internas e não escutar qualquer que fosse a proposta de fora. Todas as energias, atenções e agendas foram centradas em a gente buscar repactuação de contratos, a questão toda de organizar a casa, de botar a bola no cal, da gente estabelecer o que, que vamos fazer daqui para frente no sentido de buscar funding, resolver o problema de caixa, etc, etc, certo? Num segundo momento, eu acho que agora as empresas, de uma certa maneira, já estão começando a se dar conta da importância de preparar o futuro. E aquilo que antes a gente chamava de comitê de crise passa a ser agora o comitê de futuro. Como é que vai ficar o make money daqui para frente? Que maneira a gente vai se organizar? Todos os profissionais, de uma forma geral, que atuam na área comercial, seja em seguros, serviços financeiros, na venda de bens duráveis, etc., etc., de uma maneira geral, estão sentindo dos clientes uma necessidade de serem recebidos, né? E estamos tomando muito não na cara. Eu quero crer que muitos de nós aqui estamos sofrendo. Ah, se agora, no meio de uma pandemia dessa, você vem me ligar para a questão de um seguro, velho, tu tá maluco. Então tá todo mundo, de uma certa maneira, meio arisco, e é justificável, é compreensível, porque a gente nunca viveu uma situação dessa. E projetos, de uma maneira geral, passam a ser, neste momento, menos relevantes, menos importantes, frente à urgência de resolver as coisas que estão pegando a gente nesse exato momento, tá certo? Então, de uma maneira geral, os vendedores têm me dito muito isso, assim, Clóvis, estou com uma tremenda dificuldade de chegar nos clientes. A primeira pergunta que me fazem, Marcelo, justamente é essa: falo ou não falo dessa desgraça da Covid, tá certo? O que é o papo? Se a gente começa o papo falando, e aí, e a crise, como é que tá? Evidentemente que não. Eu acho que é importante a gente mostrar para os nossos clientes neste momento, né, os corretores de uma forma geral, mostrar que o mundo não acabou. A gente está trabalhando, muitos em movimentos de home office e muitos até me segredando, procurando neste momento mostrar para os clientes que estão trabalhando até mais, né? E é fato. Tem muita gente que está com um ambiente mesmo em home office, fazendo 10, 15 reuniões, como eu estou fazendo por dia. Como nós. Que a gente, como nós, nunca imaginava a gente fazer. Você imagina que maluquice. Até pouco tempo atrás, eu saía, me despirulitava para Brasília, para o Rio de Janeiro, para São Paulo, para fazer uma reunião de uma hora. Exatamente. Coisa que hoje a gente está resolvendo de uma forma muito mais efetiva. Então, acho que é importante, de uma forma geral, a gente chegar no cliente e dizer exatamente isso, que o mundo não acabou, de que a gente está trabalhando, trabalhando até mais, e de que qualquer que seja a circunstância, o cara ter a preservação de um ativo que é, não só cuidar, evidentemente, da sua vida, mas uma garantia pecuniária de que em qualquer evento ele possa estar substancialmente seguro, não só para a sua empresa, para a sua própria vida, para a sua própria família, para os seus bens, mas a manutenção, a perpetuação, então, portanto, dos seus ativos, quer sejam humanos ou vivos, tem que ser, neste momento, privilegiado, certo? Então, de uma forma geral, o que a gente está recomendando para as equipes, de uma forma geral, é entender que, num cenário desse, evidentemente que as taxas de conversão, elas caem, certo? A gente está vivendo isso em todas as empresas. A gente comentou lá no nosso workshop uma máxima, que eu acho que é um princípio até de vida, de que vender não é uma arte, vender é uma ciência. E como ciência e exata, ela exige que a gente faça uma análise comparativa de índices. Se eu tenho uma taxa de conversão que em ambientes normais é da ordem de 20%, numa circunstância dessa de crise, onde a gente tem menos escuta do mercado, obviamente essa taxa de conversão tem a tendência de cair. Como é que eu faço para manter o mesmo volume de resultado que eu vim obtendo? Obviamente eu vou ter que trabalhar mais. Então, é inevitável que o profissional de vendas, o corretor hoje, ele entenda da importância dele fazer geração espontânea de contatos. Não dá mais para contar meramente com os contatos que advêm ou do inbound, ou vindo das redes sociais, ou de uma geração espontânea por mera renovação. Muito embora, de uma certa maneira, a gente saiba que as renovações são muito mais naturais, é momento da gente entender que vai haver, num determinado momento, um ciclo de declínio. Alguém me comentou esses dias exatamente isso. Estamos todos no mesmo barco, mesmo que você esteja lá na cobertura do barco, tu está dentro do barco. Então, mais cedo ou mais tarde, vai ser afetado.
Se o teu mercado não for afetado hoje, ele vai ser afetado daqui um pouquinho. E a gente vai precisar entender, então, portanto, que mesmo que a gente não consiga fazer hoje negócio, manter o cliente aquecido, aquele caldinho aquecido do cliente, para uma venda, para uma futura negociação, é importante, tá certo? Então, E neste o nosso momento, acho que. mercado, Cláudio, desculpe te interromper, mas eu acho que isso ajuda. O nosso mercado e todos nós que estamos aqui, até para tu saber, Cláudio, já batemos 310 pessoas online aqui ao Legal. mesmo tempo conosco, que já é recorde e eu não imaginava que a tua presença Nada que fizesse é isso. coisa diferente. Mas o nosso mercado é um mercado. O nosso mercado é um mercado abençoado, Clóvis, porque a gente, independente da crise, da recessão que vai vir e tal, a gente não parou. A gente está aqui com muitos corretores, a grande massa que está aqui é corretor, mas tem muito prestador de serviço, tem muito advogado, tem muito segurado Certo. que está nessa nossa live, e realmente o mercado segurador é um mercado abençoado nesse momento, né? Perfeito. Até porque quanto mais crise, né? Funerária, consultoria, seguradoras, de uma certa maneira, são muito mais demandadas, né, Marcelo? Mas, de uma maneira geral, o que a gente está vendo é justamente isso, né? A preocupação dos vendedores é de chegar no cliente, né? O que que eu falo? Se o cara está com o estabelecimento dele fechado, preocupado com a questão de demissões, evidentemente que ele está com uma escuta muito mais restrita, muito mais seletiva, no mínimo, certo? Então, é importante que a gente faça, nesse momento, o um entendimento importante do volume da prospecção ativa. E é importante a gente entender que ali na frente vai haver um novo normal. Mesmo que a gente viva num momento e num mercado abençoado, de uma forma geral, as empresas, de uma maneira geral, vão ter ali na frente que tomar decisões importantes sobre o relacionamento ser construído em canais diferentes. Quais são os novos canais que vão surgir? Tá? Só para a gente, por amor ao debate aqui, trazer uma coisa, um contexto fora, talvez, do nosso ambiente. A gente tem uma relação, eu comentei com vocês já de longa data, muito próxima com o segmento de bebidas, porque atendemos já a Ambev, atendemos a Coca-Cola há muitos anos, etc. O consumo de bebida no Brasil, em 70% dos casos, se dá em canais que a gente denomina de canais de consumo imediato. Então, as pessoas vão ao bar, ao boteco, ao restaurante, tomar uma Coca-Cola, geralmente aquela Coca-Cola pequena, chamada Coca-Cola KS, né? Aquela geladinha pequena, ou numa lata, que são os nossos produtos de maior margem. Com as pessoas não indo ao restaurante hoje, ao bar, ao boteco, fazendo as suas refeições em casa, mesmo que você tenha um delivery do restaurante para aquela parte que é o alimento, as pessoas passam a comprar a garrafa PET 2 litros. E essa garrafa está num canal que é o supermercado, que geralmente tem margens mais apertadas. E aí, volume de vendas cai, margens se apertam, e a gente vai ter que reaprender a ir a mercado. De que maneira nós vamos fazer este go-to-market? Como é que nós vamos fazer essa nossa execução comercial? Então, é importante, o primeiro ponto, eu acho que é importante reforçar isso, né? Muitos nãos pintam nesse momento, certo? Se não agora, ali na frente, por conta desse conceito que é o do transatlântico, de uma certa maneira, afetando a todos, tá? E neste momento, a gente é importante entender volume de negócio para a gente, no momento favorável ainda, lastrear o nosso futuro quando a gente vai começar, talvez, a sentir as maiores restrições do mercado, advindas do desemprego, de outros fatores que, quiçá, não sejam tão severos, mas que vão, de uma certa maneira, afetar todo mundo. Então, é importante a gente fazer esse lastro. Se está num bom momento, vamos fazer o lastro vendendo cada vez mais. Como? Evidentemente, se a taxa de conversão cai, o primeiro movimento é aumentar o nosso volume de prospecção. Mas é importante a gente entender essa prospecção, uma prospecção, acho que é importante isso, também segmentada por tendências de favorabilidade. O que isso quer dizer? Nós temos, eu não vi os dados de hoje, aí me perdoem, eu estou trazendo dados de ontem ainda. Nós temos no estado do Rio Grande do Sul 97 municípios afetados com condicionantes da Covid, tá certo? Nosso problema maior no estado do Rio Grande do Sul especificamente não é só o problema da Covid, é a seca que a gente está vendo no interior, é assolando a economia dessas cidades, tá? Muito embora tenhamos ainda alguma coisa na casa de 2 mil óbitos, né? 95% dos municípios brasileiros, e não é diferente no estado, não tem nenhum caso comprovado, perfeito? Então, para que eu vou peitar e enfrentar uma dificuldade de mercados extremamente agressivos, hostis e blindados? Vamos procurar mercados onde são menos afetados e procurar nichos profissionais que, de uma certa maneira, ainda estão mais favoráveis a esse processo. Por exemplo,
alguns clientes nossos aí, indústrias ou negócios ligados a fármacos, às farmácias, que hoje a grande maioria não é de grandes redes, são de pequenos proprietários, precisam de um seguro, precisam de um aporte, de uma confiança maior para aquilo que vem aí pela frente. Tá? Nós temos aí, evidentemente, profissionais da saúde, que na sua maioria estão hoje assoberbados, não tem nem tempo e talvez condições de pensar sobre isso. Mas tem hoje professores que estão trabalhando, tem advogado que está trabalhando, tem muita gente ainda que está no mercado trabalhando à tona. O mercado agora, por exemplo, aqui de algumas cidades já começa a se abrir para Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Né? Caxias do Sul hoje retomou com 30% dos funcionários, dos colaboradores da Marco Polo, 50% da Randon. Quer dizer, o mercado aos graças poucos, a Deus. Graças a Deus, começa a mostrar esse momento. Então, nós não podemos animicamente nos prostrar. E eu te confesso, eu aqui confesso, entre amigos que estamos esses 300 e tantas pessoas participando. Já bateu mais de 350, ou seja, no giro já devemos ter 500 pessoas nos assistindo aí. Que bom, né, cara? Eu segredo para vocês aqui, eu acho que tem um relativo exagero com toda essa coisa. Claro que a gente não quer que ninguém morra, muito menos parentes familiares nossos, mas tem, evidentemente, aí uma composição que é importante de buscar e é difícil de equilibrar, é a realidade econômica e a saúde da população. São dois elementos muito complicados e aparentemente dicotômicos, muito embora não sejam ambivalentes, né? A gente pode, não é o ou, pode o e, pode buscar sim o crescimento do mercado, a manutenção dos empregos e a gente tem uma certa preservação, tá? Então, eu acho que a economia passa, neste momento, por uma discussão dessa retomada, mas qualquer que seja a retomada, lenta, gradual ou mais abrupta, vai ali na frente enfrentar outras dificuldades. Quiçá, deixa eu bater na madeira aqui, um repique da Covid ou outra seca pintando, problema não vai faltar. O mundo é determinado por vencedores frente às circunstâncias de problemas, tá certo? Tem uma frase do Churchill, do Winston Churchill, que diz, né, ao finalzinho ali da retomada, ali da Normandia, etc., que ele diz assim: isso não é o fim, não é nem sequer o início do fim, é o fim do início do fim. Ou seja, nós estamos ainda no início de uma rampa de crescimento, de mudanças profundas, que vão, eu acho que, advir de forma mais célere nesse momento. Revisar essa questão toda do urbanismo brasileiro, que a gente ainda tem muita favela, falta de saneamento. Quer dizer, essas coisas todas vão ser o produto final que nós vamos ter como grandes preocupações e, fundamentalmente, eu acho que uma preocupação com o coletivo. Tá? O pessoal esses dias me perguntou assim: por que que talvez lá na Alemanha, né, as coisas sejam sendo resolvidas evidentemente mais rápidas, etc.? Será que a cabeça de alemão funciona com uma mecânica diferente? Eu vi um documentário esses dias aí de um antropólogo alemão que diz o seguinte: a natureza dos povos, a formação dos povos naquela região ali da Europa, principalmente no norte da Europa, é essa. O coletivo vale mais do que o indivíduo, a próxima geração vale mais do que esta geração. Então, eles têm essa consciência de resolver as paradas para a próxima geração. Nós somos muito imediatistas, né? A gente quer resolver tudo nessa geração ainda. Então, eu acho que, evidentemente, a gente vai ter aqui um momento na qual, de qualquer forma, nós vamos precisar criar novos canais de abordagem ao cliente, nós vamos ter que ter um discurso favorável, incentivador e, fundamentalmente, com muito volume de prospecção para garantir o nosso próprio futuro. As objeções. Por favor, Marcelo, estou te interrompendo, Não, por favor. eu quero te ir te provocando, se tu me permitir, porque Perfeito. eu acho que assim, nós estamos com mais ou menos 15, 20 minutos de live, tu já inspirou muita gente, já deu dicas muito bacanas, a gente concorda que o mundo está mudando com a Covid, mudou, é algo que eu acho que tu concordas também que não volta muitos processos que os corretores que já te conhecem do workshop dizem, pô, se o Clóvis vai aí, deixa eu perguntar e tal, então eu queria ir te provocando Manda lá. e tentando seguir nessa linha de raciocínio. Por exemplo, o Elzemar, que é um corretor de Santa Catarina, da AMD Seguros, muito atuante, ele me provocou da seguinte forma. E aí, Clóvis, tudo bem, concordamos com isso, mas quando terminar isso tudo, ou pelo menos quando estabilizar tudo isso, né, como é que vai ser esse mundo corporativo? Como é que nós corretores devemos nos portar? Então, eu já avanço um pouquinho na linha de raciocínio que eu acho que tu estava se encaminhando. Perfeito. Perfeito. Bom, tem uma coisa aí em resposta a essa pergunta que eu acho que é brilhante do colega, né? Eu acho que tem uma coisa, Marcelo, que é importante. A gente já estava percebendo antes deste evento, né?
por decorrência de um ambiente novo que estava surgindo, que é essa questão toda da disrupção, uma tendência natural à desintermediação. Eu acho que nós temos aí pela frente uma tendência natural das pessoas de entender que os negócios vão ser firmados entre as partes sem a necessidade de intervenientes nessa história. Eu acho que o saldo futuro vai ser essa. Vai fazer sentido um corretor fazer o seu papel, que é aquilo que é a etimologia da própria palavra diz, corrigir percepções. Um corretor de seguros, o que ele faz? Ele corrige a percepção do cara, ele ensina, ele é um challenger, ele é um desenvolvedor da percepção, criador de significado do próprio produto que ele está vendendo. E não apenas um, vamos chamar aí, um tirador de pedido, grosso modo falando. Eu acho que essa vai ser a grande transformação organizacional. Então, nesse aspecto, as corretoras, as instituições corretoras, que têm uma equipe de corretores, evidentemente vão ter que se reinventar. Também vão ter que se reinventar. Vão ter que fazer uso de ferramentas as mais diferentes de alta qualificação das suas equipes, de buscar que o cara tenha um profundo conhecimento técnico, de que seja realmente contribuidor para a tomada de decisão, quer seja num PJ, né, quer seja num CNPJ, ou quer atores que façam essa diferença. Eu acho que isso vai ser o grande determinante para o próprio futuro, tá certo? Agora, as objeções naturais que vão receber para isso são muitas. Daqui a um pouquinho o cara vai estar dizendo assim, mas para que eu vou contar com uma transação feita contigo, pessoal, com um comissionamento tão alto, se eu posso ter uma alternativa pela internet, por um aplicativo que me resolve a minha cobertura de seguro? Porque tem o serviço, né? Se não for justificável o significado do serviço embalado ao produto genérico, se a gente não extrapolar isso numa visão de produto extensionado, né, ampliado, a gente evidentemente passa a não fazer sentido simplesmente ligar para renovar uma apólice. Porque se um robô futuramente já está fazendo hoje, futuramente vai fazer muito mais. Tá? Então, a questão hoje é essa, né, de como é que a gente enfrenta as objeções. Então, a gente sabe que tem uma série de técnicas de contorno de objeção, né? E tem uma técnica que a gente eu não tenho nem tempo nessa live aqui, a ideia não é de ensinar ninguém, é vender, mas que é a técnica do elogia, repete, reverte, né? A gente apelida essa técnica de cachorro, papagaio e minhoca. Toda vez que vier uma objeção de um cliente, o primeiro movimento que nós temos que fazer para atenuar essa percepção de que ele está, a própria objeção é uma manifestação de fuga ou de luta por uma razão de receio, ou o cara não tem grana, ou ele está sem um momento oportuno para fazer a tomada de decisão, elogia o cara. Olha, seu Marcelo, é importante o senhor estar me dizendo essa questão, cara. É lúcida a tua colocação, pessoas espertas que fazem essa análise, têm esse ponto de vista, é bacana. Nunca concorde-se com as objeções, mas você tem que elogiar o sujeito pela manifestação da objeção. Por quê? Porque ele não entende isso como sendo uma coisa normal. Geralmente, quando a gente vê uma objeção vinda do cliente, ele já se autoprepara para um embate, para um reflexo, tá? Situação normal de rapport. Então, o segundo movimento, depois do elogio, é a repetição, mostrar empatia. Eu compreendo o teu ponto de vista. Você quer dizer o seguinte, que um seguro agora, nesse momento, não é uma decisão que, neste momento, para você é prioritária. É isso que você quer dizer, não é verdade? Quer dizer, traduza em outras palavras a própria objeção do cliente. E o terceiro movimento é reverte. O que é o reverte? Faz a reversão, mostra um outro lado da moeda, tal da compensação. Mas vamos pensar por outro lado. Se você não tiver um seguro, por exemplo, no teu veículo e perder esse veículo, não é muito pior? É ou não é? Certo? Se você deixar de fazer o seguro da tua carga, da frota, da tua própria vida, você não vai ter mais problemas se não tiver ou se houver um sinistro? É ou não é? A situação não pode acontecer? Pode ou não pode? É ou não é? Então, elogia, repete e reverte. Essa mecânica toda, a gente já testou isso em grupos de amostra, em vários segmentos, ela tem a tendência de derrubar a metade, ou seja, de aproveitar 50% das objeções em novas conversões. Então, vamos comigo no seguinte raciocínio. Se uma taxa de conversão média de uma abordagem de um corretor é da ordem de 20%, ele perde 80% das vezes que ele tenta vender alguma coisa. Se ele perde 80% das vezes por decorrência de objeções não trabalhadas, ele pode salvar 40%. A sua taxa de conversão sai de 20% e vai para 60%. Triplica a taxa de conversão se você tiver método, se tiver um story selling, se a tua abordagem for construída numa execução
bem embasada em argumentos, e não só simplesmente, e se fizerem mais vezes, e se a gente baixar o preço, quer dizer, é um comportamento de mendicância, me ajuda, vamos só para fechar a meta, né? Me ajuda, senão o meu supervisor vai me encher o saco. Então, essa questão toda de fazer o cliente entender que a gente não está necessariamente ali naquele momento precisando dele, ele é que precisa do corretor. Ele é que precisa da seguradora para a resolução de alguma coisa com significado, porque se não tiver significado para ele também, a gente passa a ser, vamos dizer assim, menos demandado ou menos necessário neste momento, tá certo? Deixa eu te provocar mais um pouquinho, Clóvis. Manda. Um outro corretor, amigo nosso, um grande parceiro, Gilberto Valérios, de Lajeado, aqui do Rio Grande do Sul, ele nos mandou a seguinte pergunta: como fazer para se manter sempre em alta performance? Né? Certo. Até contando um pouquinho o caso da Valérios, que muitos que estão aqui conosco conhecem, é uma corretora do interior do estado aqui do Rio Grande do Sul, talvez uma das maiores do Rio Grande do Sul, e realmente eles têm uma performance muito adequada e uma corretora de muitos anos, já está na segunda geração, de sucesso. Né? Certo. Então, acho que a pergunta do Gilberto é mais ou menos essa, né? Como que a gente se mantém em alta performance com toda essa mudança que o mundo está nos proporcionando? Certo. Bom, eu acho que o Gilberto está trazendo uma pergunta aqui extremamente importante e altamente relevante, Gilberto. Assim, existe um ponto que eu acho que é importante, que é, primeiramente, né, eu não vou entrar no mérito da obviedade do estado anímico, né? Eu acho que essa questão do estado anímico é importante. O pessoal me pergunta assim, como é que eu me mantenho motivado num ambiente desse aí de tanta informação negativa? Eu não tenho uma resposta, te confesso, Marcelo, pronta para isso, nem opinião formada, sabe? Eu acho que vem muito de dentro esse negócio. Tem gente que tem uma energia, tem uma capacidade de buscar recursos, sabe-se lá da onde, e com alto nível de resiliência, certo? Então, eu sempre vi nos grandes vendedores, aí uma informação para o Gilberto, ele deve ser desse time, que se automotivam, tá? Eu acho que um exemplo pitoresco, só aqui compartilhando com vocês uma história pessoal, a minha mãe era uma figura engraçadíssima, era uma palhaça viva. Ela era sempre pessoa de altíssimo astral. E ela estava no hospital muito mal do câncer, um pouquinho antes dela falecer, podre do câncer, mas ela estava assim, era a capa da gaita, como dizemos no Rio Grande, né? Estava na cama do hospital, era pele no osso, assim, a velha. Eu cheguei lá, peguei a mãozinha dela e disse, assim, mãezinha, como é que você está? Cada vez melhor, meu filho. Melhor, mãe? É, porque pior é impossível. Então ela sempre tinha uma piada, ela sempre tinha sabe, uma sacada diferente, ela tinha uma saída diferente. E aí eu conversando com ela, disse assim, mãe, tu tá sacando, tu tá sabendo, tu é uma mulher lúcida, tu tá sabendo que daqui não sai, né? Elas, claro que eu sei, eu tenho condição aí de saber que o meu fim tá próximo, né? Disse, como é que tu consegue ficar animada, mãe, nos animar? Como é que você consegue tirar essa motivação? Ela disse, meu filho, eu tenho câncer no corpo, não é na alma. Tá certo? Sensacional. E aí ela disse assim, Clóvis, depois que inventaram a anestesia, o Prozac e o Viagra, sofre quem quer. Eu tô chapada nessa morfina e tô achando o máximo. Ela, assim, agora eu tô entendendo as tuas maconhas, meu filho. Mãe, eu nunca fumei um baseado, mas devia, porque isso troço dá um barato legal. Quer dizer, tem gente que tem esse tônus, essa coisa da pegada natural, do enfrentamento. E eu acho que isso é muito advindo também Clóvis, de só para te propósito de interromper, que vida, né? eu não posso perder a piada, mas o pessoal estava me perguntando, pô, como é que o Clóvis é assim? Como é que ele tem todo tanto ânimo? Como é que as coisas funcionam para ele e tal? Como é que ele tem tanta energia? Eu acho que tu já respondeu todas essas perguntas. Cara, eu fui O criado fruto nesse não cai muito ambiente. longe, né? É isso, cara, pode ser, porque cara, eu acho que tem uma coisa que também é importante. Aqui nós temos no nosso grupo aí na audiência, e como muitos, pais de família, mães de família, eu digo pais no sentido de arrimos. A gente não pode esmorecer, galera, a gente não pode mostrar cabeça baixa. Nós temos que deixar um tremendo problema e um legado para nossos filhos. Qual é o legado? Fazer esses porra fazer mais do que nós fizemos, cara. Eu quero ver lá na vida profissional deles eles enfrentar o que a gente enfrentou com a Zélia e o Collor rapando a poupança. Entendeu? Eu quero ver os caras enfrentar um Covid, eu quero ver enfrentar um impeachment, eu quero ver enfrentar as maluquices do presidente. Quer dizer, cara, as dificuldades que a gente enfrentou não são as maiores que outros enfrentaram. Você imagina esses colonos que chegaram lá no centro-oeste, aqui na região de Caxias.
sem um milímetro de terra para plantar no meio da pedra, fundaram cidades maravilhosas pelo mundo inteiro, e a gente agora vai reclamar porque, porque eu não sei se vai ficar em casa, o sofá, enfim, de qualquer maneira, nós vamos ter que enfrentar, velho. Tem uma frase do Sêneca que diz assim, o homem que sofre antes do necessário sofre mais do que o necessário. Então, o empresário hoje falou para mim, não aguento mais essa vida. Eu perguntei, tu tem outra? Se tu tem outra, vaza para essa outra, porque essa é que temos, velho. Nós vamos ter que matar um leão por dia, uma meia dúzia de gatinho, mas uma porrada de anta, porque tem um monte de cliente anta que não entende a proposta de valor que a gente tem a ser derrubado. Certo? Então, nós vamos ter que ter essa energia, essa motivação. Agora, tira todo esse lado aí psicológico dessa tralha toda, que eu acho que é muito de fenótipo e de genótipo, aquilo que a gente traz, aquilo que a gente aprende. A resposta para o colega ali é a seguinte, planejamento. Alta performance está intimamente ligada à capacidade de planejamento. Eu vou trabalhar com 5 elementos. Primeiro, consciência crítica. O cara tem que atuar sabendo o que está fazendo. Segundo elemento, fazer uso da meta reversa. O que é a meta reversa? Todo santo dia você tem que botar no papel quantos contatos vai ter que fazer. Bom, eu vou ter que ligar para 10 pessoas, fazer 10 WhatsApp, 36 contatos, 700 e-mails, não me interessa. Disciplina. Disciplina, é no papel. Eu tenho um problema sério, que é essa questão. Eu não acredito que você consiga tocar uma dinâmica em alta performance da área comercial sem que você tenha registro da performance. Ninguém melhora o que não controla. E ninguém controla o que não mede. Se eu quero melhorar o meu peso, eu tenho que subir na balança. A balança emagrece? Não. Mas ela é precisa para que eu possa ter. Eu posso usar uma balança descalibrada? Pode. Desde que você use a mesma balança. Certo? Então, ter uma métrica de controle, de efetividade, de eficiência, 10 ligações, 30 propostas, 2 fechamentos. Você vai ter que começar a medir de forma consciente e planejada no papel. Terceiro elemento que eu acho que é fundamental para essa alta performance, olhar sobre a meta reversa. Nunca olhar o que já fez, olha o que falta. Falta ainda para o meu objetivo de vida, tanto. Esses dias eu peguei um Uber que ele falou, eu acho que os Uber meio que fazem isso. Eu perguntei, quantas horas você trabalha? Eu trabalho até fazer 250 conto. Isso. Eu tenho que fazer 250 pila a dia. Se levar 12 horas, 18 horas, 10 horas, não me interessa, certo? Agora, se eu fizer na primeira hora, eu não paro. Eu vou para o meu limite de 8 horas no mínimo. Ou no mínimo 8 horas ou 250, valendo o que é mais. Então, eu acho que esse é o elemento. Então, primeiro, planejamento. Segundo, bota no papel. Terceiro, a consciência crítica. Quarto, meta reversa. Olhar para quanto falta. E quinto, puta disciplina, velho. Tem que ter uma tremenda disciplina de fazer isso aí 20 horas por dia, 24/7. Porque no nosso segmento, né, de serviço com seguro, não tem hora para o cara comprar, não tem dia, não tem momento para o cara comprar. Tem um elemento que eu acho que é importante também, Marcelo, que é a gente acompanhou muitas empresas no segmento de seguros, certo? A gente já passou por N empresas, a gente já acompanhou vários cases de sucesso e modelamos. Tem uma coisa que eu vejo muito pouco explorada aí, eu estou generalizando a análise e cometendo injustiças, tá? Mas na média é a busca de indicações, certo? Corretores, muitas vezes, eles não buscam indicação. Esses dias eu fui fazer rota com um corretor de seguros, e aí ele chegou, esses dias não, alguns meses atrás, ele montou uma mega proposta, segmento de transporte, montou uma mega proposta com o empresário disse, eu tô achando muito ruim essa proposta, tá muito genérica, papapá, não vou fazer e tal. Aí ele largou essa pérola, cara, eu me segurar para não morrer de jeito, porque tem uns caras que são canalha, né? E essa dose de canalice é importante. Ele chegou assim, a proposta não está legal? Não, não está legal. Então vamos fazer o seguinte, me dá a indicação de um inimigo teu. Como inimigo? Quem é o teu principal concorrente? Que eu vou foder esse cara. Vamos quebrar esse cara. Porque se a proposta é ruim, vamos quebrar o cara. Então eu acho que o bom corretor é esse. Ele é um híbrido dessa canalice e também da coisa do serial killer. Diz assim, o que o serial killer faz? Ele diz assim, olha, eu vou pegar as professorinhas do ensino médio. Então ele marca assim, eu vou para aquele perfil de persona, para aquele perfil de prospect. E ele vai em cima de um perfil, ele moe aquele tipo de perfil com segmentação na qual ele domina a persona, ele domina a argumentação, ele domina quais são as prováveis objeções e ele é antecipativo ao comportamento do outro, como se fosse um jogador de xadrez. Está sempre 2 ou 3 jogadas na frente do próprio oponente, tá certo?
Então, a alta performance vem desses elementos aí, que sucintamente eu tentei trazer para o Valésio. Deixa eu te provocar mais um pouquinho, aproveitando as perguntas dos nossos amigos corretores que mandaram durante a semana. O Sidney, da Patislav, de Santa Catarina, ele faz a seguinte colocação. Pós essa crise de saúde, vamos chamar assim, vem a crise econômica, a crise financeira, que todos nós sabemos que vai acontecer, já está acontecendo. Ele pergunta qual é a melhor estratégia para que tu faça tudo aquilo que tu tem falado, né? Mantenha as tuas renovações, mantenha teus clientes, consiga ganhar mais clientes. E aí ele pergunta, o que devemos fazer? Aumentar o prazo de pagamento, reduzir os custos, enfim, o que tu aconselharia, né, o Sidney e a nós em relação a esse pós-momento gravíssimo de saúde e próximo momento gravíssimo econômico que está por vir? Tá, muito boa pergunta do Sidney. Obrigado, Marcelo, por essa oportunidade de tentar trazer alguma elucidação aqui, tá? Eu não sei. Certo? Se alguém disser que sabe, é chute na estratosfera. Vamos lá. Algumas tentativas de raciocínio. Primeiro é o seguinte, não tem ou, né? Nós aqui, principalmente no Estado, somos muito presos a essa dicotomia. Ou o cara é colorado ou é gremista. Ou é PT ou é contra, tá? Não tem mais, nesse novo normal, não tem mais ou. É e. Vai ter que reduzir custo e vai ter que baixar o preço e vai ter que esmagar a margem e vai ter que parcelar para o cliente e. Então, não tem mais uma saída. Uma coisa importante que eu acho que vai advir desse novo normal é a gente se permitir não ter mais paradigmas anteriores nesse novo normal, certo? Então, nós vamos ter que correr mais riscos, vai ter muito mais tentativa e erro, e a gente vai meio que ajustando as melancias, Sidney, neste cenário, perfeito? Quer dizer, vai ter que ser uma resposta a cada momento, tá? Eu acho que o importante é o seguinte. Um ponto importante que o Sidney está trazendo na pergunta dele, no próprio enunciado da pergunta, já está um elemento da resposta. A empatia. Ele vai ter que entender a dinâmica do cliente. Não é que o cliente é um sacana, não quer fazer. Velho, o cara vai perder renda. Tem gente que vai quebrar. Tem muita gente aí nessas Não tenha favelas dúvida. que vai morrer. Esse índice vai crescer. Infelizmente, vai acontecer com pessoas mais próximas da gente ou não, mas vai acontecer. Isso é inevitável, certo? Então, esses dias um amigo meu, um velhinho, disse assim: se eu morrer. Não, se eu morrer, não, velho. Né? Se eu morrer no transcurso desse momento. Tá? Mas eu acho que é importante, Sidney, é o seguinte: como é que a gente vai fazer? Nós vamos ter que reinventar o nosso argumento, nós vamos ter que reinventar o nosso modelo com a conjugação de vários elementos. Vai ser multifacetada essa resposta, certo? Nós vamos ter que redesenhar os próprios produtos, tá? Eu estava hoje, eu fui num escritório de um parceiro. Estacionei o carro no estacionamento e o velhinho, eu estava de máscara, né, saí na rua, aquele pavor todo, e o velhinho lá, o dono do estacionamento, manobrando os veículos sem a máscara. E aí eu perguntei: o senhor não está usando máscara? Ele disse: não, eu sou de Dom Pedrito, lá não teve nenhum caso ainda. Ele está aqui em Porto Alegre, mas ele é de Dom Pedrito. Então, como lá não teve nenhum caso, ele não usa máscara porque lá não teve nenhum caso registrado. Então, ele tem o corpo fechado. Nenhum de nós tem o corpo fechado para enfrentar esses problemas, certo? Então, eu acho que é muito lúcida a colocação do Sidney ali na frente, pós o momento da saúde, vai ter um momento severo da economia. E em momentos severos da economia, as pessoas cortam absoluta tudo aquilo que não é essencialmente. Eu acho que na cesta das essencialidades está o seguro. Eu acredito nisso, Eu certo? também acho. Tá? Então, eu acho que as pessoas vão ser. Me fizeram uma pergunta agora esses dias: será que nós vamos tirar as crianças das escolas particulares e colocar numa escola de menos valor? As pessoas deixam de almoçar, jantar fora, vão parar com o lazer, mas não vão tirar o filho da escola, certo? Eu acho muito pouco provável que exista esse momento, assim: filhos, nós vamos ter que tirar vocês da escola porque papai perdeu o emprego. É muito pouco provável que isso aconteça. O sujeito vai fazer o quê? Vai virar o trampo numa outra alternativa de profissional, vai ter que se reinventar, mas ele vai manter certas coisas na sua cesta básica e o seguro para quem já tem e é recorrente, Marcelo, eu acho que ele é fundamental. O que talvez aconteça é de que a gente vai ter que pegar nossa carteira de clientes e fazer um cross-sell. De vez em quando, o sujeito tem seguro da casa, mas não tem o residencial. A gente tem.
Então, vamos explorar primeiro essa nossa carteira de clientes e vamos esmagar um pouco mais, porque o cara já é apto ao seguro, já compreende que está na cesta da relevância dele, já vê aquilo como sendo determinante, né? E de uma certa maneira, a extensão de linha para a nossa carteira é fundamental. Lá na frente, a gente vai ter que furar o olho de alguém. Tá certo? É o movimento maior. A gente vai ter que buscar um market share maior. E como? Se a Pix vai ficar menor, nós vamos ter que furar o olho de alguém. Porque concorrente bom é morto. Tá certo? Então nós vamos ter que buscar de algum concorrente. A etapa na concorrência vai ser um rouba-monte. Né? Deixa eu te provocar mais um pouquinho, Cláudio, que nós estamos quase que entrando na reta final da nossa live. E o Thales, também da Belfacto Seguros, aqui do Rio Grande do Sul, ele faz a seguinte colocação. Como que vai se dar essa venda à distância? Porque, na verdade, por mais que isso tudo volte ao normal, entre aspas, que eu acho que não volta como era antes, o mundo de antes acabou e agora nós vamos ter uma outra realidade, né? Então, o corretor de seguros tem muito aquela questão do presencial, de TAD, PIT-TAD, né? Como que tu imagina, né, que essas relações vão mudar pós-Covid-19 do corretor de seguros ter que não poder estar tão presente e estar cada vez mais presente de uma forma digital? Chefe, eu acho que tu matou já a jogada. Não vai ter como. As pessoas vão se limitar aos contatos pessoais, eu acho, sabe? Então, de uma forma geral, Thales, nós vamos ter que aprender a usar isso que nós estamos fazendo, vai ter que aprender a usar de ferramentas disruptivas, canais disruptivos, e talvez a gente começar a varejar um pouco mais nesse contato por esse meio, com o FaceTime, com o WhatsApp, com outras ferramentas. Mas uma coisa que eu acho que é importante só reforçar nesse contexto também do E, né, Marcelo, não é mais ou vai para o presencial ou vai para... Não, é E, é tudo E. A gente vai ter que entender de novo que o telefone faz parte disso. Eu tenho visto muita gente, muito vendedor, muito corretor, entender que eu mandei 30 WhatsApp, o cara leu, mas não me respondeu. Ei, liga pro cara, velho. Tá? Aí me perguntam sempre assim, mas qual é o limite que eu vou no cara para não me tornar invasivo? E quem disse que não tem que se tornar invasivo? Certo? Quem é que falou esse negócio que eu não tenho que me tornar invasivo? Não, mas o cara não vai gostar de mim. Você tem problemas emocionais afetivos para serem resolvidos? A gente não. Neste momento, o índice, vocês façam os filtros necessários para a minha colocação, certo? Mas o nosso índice de escrúpulo tem que descer um pouco, velho, certo? É uma situação atípica de guerra. Você assim, cara, eu não estou roubando de ninguém, estou te oferecendo a salvação para a tua realidade. Não estou aqui pedindo perdão e implorando nada. Não estou te ligando para pedir dinheiro. Eu estou te ligando para te ajudar a resolver uma parada tua, quer seja para a tua empresa, para o teu patrimônio, para a tua família. Eu estou aqui querendo te provocar um raciocínio de um produto que eu acho que é importante, porque ou por uma extensão de produto que você já conhece, ou para conhecer a nossa realidade, a Agente Seguradora é uma empresa sólida, sinistros garantidos, tem uma montanha de atributos de valor da marca que já estão consolidados no mercado por especialidade, por questão de lisura, por reputabilidade, pelos anos de mercado, tudo aquilo que faz o produto seguro ser garantido, certo? Quer dizer, como é que a gente não vai abordar você, né? Então, esses dias eu vi, acompanhando também à distância, o modelo de execução de um cliente B2B nosso aqui, a gente está acompanhando, monitorando a execução comercial, né? Ele ligou para o cara e o cliente não atendia nunca, não atendia nunca. Ele me ligou, ah, o cara não é atendido, o cara não é... Faz o seguinte... Liga para ele com esse script. Montei um script cachorro calhorda. Ele ligou pro cara, seu Marcelo, o seguinte, aqui quem está falando é o Clóvis, eu estou ligando porque eu estou lhe devendo dinheiro. Devendo dinheiro? Sim, como? É que eu estou com uma solução para o senhor que certamente vai lhe garantir dinheiro no futuro. O senhor tem um minuto para ouvir? Claro. Porque se você disser para o cara que está ligando para devolver dinheiro para ele, é justamente o que a gente faz. Eu estou te devolvendo dinheiro que provavelmente você não vai ter se não tiver um seguro com a gente. Tá certo? Então é mudar o discurso. Ele vai ter que mudar o discurso. Aquilo que você falou, aquele novo antigo já não existe mais. O novo normal vai ser isso: multimediático, telefonema, e-mail, WhatsApp, contato presencial,
agrupamentos, tipo, tá, eu fico imaginando aqui. Te vira, né, Clóvis? Te vira e acha alternativa, constrói solução. Vira, cara. Agora é a hora. É isso aí. Você imagina a reunião da Avon da Javarin Jones, que vai ser sensacional. Juntam 30 senhorinhas na Avon, como é que chama? A vendedora da Avon vai mostrar. A vendedora da Tupperware, lembra? Tinha que se movimentar de um lugar para outro, carregando aquele montanha de coisa. Hoje ela vai fazer assim, virtual. Você vai ter condição de fazer N mini grupos, né, de professorinhas, né, de serial killer. Vai ter que matar a varejo, vai ter que varejar. Vai ter que varejar, Marcelo. Eu acho que não tem outro caminho. Certo. Eu acho que é por aí. O Zé Luiz, da JLK de Caxias, ele pergunta como inspirar sua equipe para promover inovações realmente disruptivas. Né? Eu acho que é um pouco disso que a gente está falando, mas se tu puder complementar, te agradeço. Zé Luiz, é uma pergunta, compadre, complicada de a gente responder sem um congresso. Tá? Eu vou tentar ser o mais objetivo e rápido possível, porque essa, deixa eu contar aqui, é a 18ª vez do dia que pergunto isso. Tá? Então, eu vou tentar aqui me tornar objetivo. Tem um conceito que é chamado de SDR. Tá? O que é o SDR, Zé Luiz? O SDR é a gente criar inteligência para a equipe de vendas. Certo? Não fica esperando que o teu corretor da tua equipe vá ter ideias disruptivas. Perfeito? Quer dizer, não delega. Responsabilidade é uma coisa que não se delega. Execução comercial tem que ser nascida da estratégia. Você que tem que determinar quais são as ações disruptivas que a gente, na corretora, vai ter que tomar. Perfeito? E criar o que a gente imagina, talvez aí, possivelmente por um grupo de profissionais ou pela própria gente, um núcleo de inteligência mostrando para o cara, olha, fizemos uma métrica de medição, este argumento está funcionando na Gringolândia, lá em Caxias do Sul. Então, testa essa argumentação. Está aqui. Nós fizemos uma pesquisa de mercado, nosso núcleo de mercado identificou que tem uma oportunidade de um significado interessante para um produto, para esse perfil de cliente. Pumba! Quer dizer, vai ter que nascer de um núcleo propositivo. Se a gente imaginar que o corretor, que já tem uma agenda extensa de preocupações, né? É, 365 dias o cara tem que estar fazendo produção, é um contínuo desempregado. Então, se a gente não estiver vendendo, a gente daqui um pouquinho não come, certo? Então, tem evidentemente o índice de renovação que te garante para frente, mas o crescimento profissional nosso e o crescimento pessoal depende da gente fazer mais negócio. Então, a gente precisa entender que o corretor tem uma agenda. Eu tenho visto muitas empresas que têm na equipe de representantes comerciais, por exemplo, Marcelo, uma lista de atributos, o cara tem que fazer 30 relatórios, botar todas as informações dentro do CRM, o cara tem que buscar boleto, contrato social na casa do cliente, quer dizer, o cara tem que fazer uma atividade operacional gigante. Então, a dica para o Zé Luiz é limpa a pauta do corretor, deixe o cara livre para vender e orienta qual é o modelo de execução a partir de um núcleo de inteligência que possa não só dar dado para os caras. Muitas vezes eu escuto, eu dei uma listagem lá, a gente comprou uma listagem, os caras não positivaram a listagem. Listagem é dado, eu tenho que transformar aquilo em informações, eu tenho que minerar o dado dali de dentro, transformando aquilo num argumento propositivo. Olha, esses 10 caras, você fala isso. Alguém tem que fazer o papel de esquentar esse lead para ele virar um prospect, tá certo? Então, se a gente deixar todo o fluxo do funil na mão do corretor para ele fazer, ele vai perder produtividade. Então, é muito melhor a gente ter uma pessoa que coordena essas ações, que limpa essa pauta interna, entrega mastigado para o cara derrubar o cara. Ele tem que ser um sniper, ele vai lá e pá, é um tiro, porque ele tem que fazer vários tiros durante o dia para poder fazer o seu volume acontecer, tá certo? Meu amigo, nós estamos chegando na... Infelizmente, conversa boa passa contigo ainda mais muito rápido, né? Tá, então, eu queria, antes de acabar, dizer que conto contigo para o nosso workshop desse ano, porque senão eu vou apanhar dessas 500 pessoas que tiveram conosco hoje. Então, se eu não morrer, né? Tá certo? Mas se Deus quiser, nós vamos estar juntos em novembro. Beleza. Eu só tenho a te agradecer. E o propósito, como eu te falei no começo, era passar conhecimento e inspiração. Então, realmente, Clóvis, eu não tenho palavras para te agradecer. Tu, como sempre, foi muito, muito inspirador. E se tu puder deixar um recado final aí para todo mundo que nos prestigiou. Eu deixo.
Amores, é o seguinte, estamos juntos não só em pensamento, em torcida, tá? A gente torce, a gente é parceiro, amigos, o meu pai sempre ensinou a gente que é bacana a gente fazer amizades das relações profissionais, nunca negócios das amizades, tá certo? Então, eu me considero amigo da casa já, Marcelo, a gente já se conhece há algum tempo, eu me considero amigo e por conta dessa extensão, amigo de todos os nossos parceiros aí indiretos. O recado numa palavra, só para não tomar o tempo de vocês, volume, galera. Volume, volume de contato, volume de ligação, volume de WhatsApp, volume de e-mail, volume. Trabalhem com volume. 20 horas dia, é a hora de meter o pau, velho. Toca o sarrafo, volume. Esse é o meu recado. Porque quanto mais volume, mais venda. Quanto mais venda, mais motivação. Quanto mais motivação, mais dinheiro. Certo? É volume. O resultado nesse momento vem, se eu puder resumir numa palavra para vocês, volume. E o Marcelo tem o meu telefone, tem o contato, tem o e-mail. Se alguém quiser, indicação de livro, velho, contato, liga. Eu estou à disposição de vocês, tá? O sucesso da gente seguradora também é o nosso sucesso. Então, se depender da gente, a gente está à disposição de vocês. Perfeito? Clóvis, se tu me permitir, antes de terminar, eu queria fazer o que todo mundo em casa deve estar fazendo e pelas likes a gente está vendo. É isso aí. Obrigado, gente. Tá? Clóvis, obrigado muito obrigado pela oportunidade. Para o nosso pessoal, semana que vem, se Deus quiser, estamos de novo com mais uma live. O Eduardo Teva, que é um cara realmente muito brilhante, também esteve conosco no nosso último workshop. Dia 24 de abril vai estar conosco. Então, eu não tenho palavras para agradecer o prestígio que vocês todos nos deram. Vou ver agora quantas pessoas deu no giro, né, Clóvis? Certamente 500 pessoas tiveram conosco por essas quase uma hora. Então, Clóvis, novembro, muito nos obrigado. Vemos até lá. Obrigado, por favor, galera. Conta conosco. Muito obrigado de coração. Mesma forma. Valeu tá mesmo. Certo. E vamos superar essa aí, gente. Estamos todos juntos. Com saúde, vamos embora. Beleza? Pau na mão. Um abraço, querido. Obrigado. Tchau, tchau. Pessoal, valeu. Obrigado.